Não ajude os fracos, ajude os fortes. Calma, antes de você me criticar, presta atenção nesse vídeo aqui. E se você não é inscrito no canal, clica no botão inscrever-se para você receber todo dia conteúdo e estratégias para você ter uma vida mais próspera e mais feliz. E já dá um like, tem um botãozinho aqui para você dar um like. Como assim, Anderson? Não ajudar os fracos, ajudar os fortes? Exatamente isso. Os fracos não é para você ajudar. Os fracos é para você ensinar. Os fracos não é para você dar o peixe. Os fracos é para você dar a vara e ensinar a pescar. Sabe por quê? Senão eles vão continuar sendo fracos. Senão eles não vão aprender a pescar. O que, que eu quero falar para você com isso? Que a pobreza ela não está no mundo, ela está na mentalidade das pessoas. Enquanto uma pessoa não aprender o jogo do dinheiro, não aprender as ferramentas, as habilidades necessárias para prosperar na vida, ela não vai conseguir sair daquela zona de conforto que ela está, daquele ciclo vicioso que ela está. Enquanto mais pessoas estiverem ajudando os fracos, mais fracos esses fracos se tornarão, porque eles não vão aprender a ser fortes. E as pessoas fracas só aprendem a ser fortes quando forem instruídas, quando forem ensinadas. A questão é que o nosso modelo de ensino não ensina isso. Ele ensina a dependência de outras pessoas. E você não pode ser dependente de ninguém, você tem que ser dependente apenas de Deus. Quer sair da zona de conforto? Quer ajudar uma pessoa que não está prosperando? Quer ajudar realmente? Não é dando ajuda financeira, porque o dinheiro não resolve o problema de dinheiro. O dinheiro não resolve o problema de dinheiro. O que resolve o problema de dinheiro é a mentalidade. Então ensina essas pessoas. Ensina os fracos a serem fortes. E se una aos fortes e ajude os fortes a serem mais fortes. Tá? Se você entendeu, acredito que sim, esse recado, começa a fazer isso. Tudo aquilo que você ainda não tem é por coisas que você ainda não sabe. Então se una com pessoas que já sabem e ajude ainda mais essas pessoas a se tornarem ainda mais fortes, porque você vai continuar evoluindo. E ensine os fracos a serem fortes. Se esse vídeo aqui fez sentido para você, clica no botãozinho compartilhar, compartilha nos grupos de WhatsApp com o máximo de pessoas que você puder. Escreve um comentário aí, eu quero saber o que você achou. Obrigado, bora!